Nervous. Mission fail. Okay, let's go. So why? Tem duas bombas, moleque, meu Deus. Headshot. Olha isso, cara. Vai tomar no cu, moleque retardado, véi. Toma. Salve, TH. Tu não, mano. Mission success. Okay, let's go. Ah, olha isso, cara. Tomar no cu. E aí, Rafa? Qual é? Sou o THZ. Ok, let's go. Ah, de boa. Pode subir, sabe? Ah, viado, não sei se subiu essa lá não, mano. Ah, vai tomar no cu, retardado do caralho. Aí, mano, entrei no nosso sala aí. Mission success. Okay, let's go. O moleque tá de plus, velho. Vai se fuder, mano. É muito doente, velho.
has been planted. Red team, win. Sí, señora. Vamos de e-mail, Jeff. DM? É. Segue na sala 4. Tá vazia essa sala, mano. Pera aí. Qual sala você tá? Nenhuma ainda, tem que achar. User joined your channel. Não, não sei porque troca essa porra, já, na moral. Tá me irritando já, de troca troca de senha do caralho. Oi, tudo bem? Só tem moleque de helmet, velho. Vai se fuder, mano. Só de... mais... Hã? Bora. Fortnite é legal. Ah, mano, granada tem, tem granada na porra da sala, velho. Vai se fuder, mano. Olha tudo de plus, mano. Jeff me acendi depois com meu amigo. Pode ser. Chain headshot. User joined your channel. Ah, mano, granada na sala, velho. Chain headshot. Olha isso, mano, na boa. O moleque tá de helmet, cara. Mano, eu vou jogar de máscara DM, velho. Não é impossível, mano. Vai tomar no cu. Moleque patético, velho. Na helmet. Ai, que nojento. Eu vou jogar de máscara DM, velho. Se foda, mano.
Ah, vai se fuder. Estresse. Não, realmente não, vou jogar essa DM aqui não, mano, tá muito zoada. Vai tomar no cu, mano. Além de grana, o moleque tá de helmet, velho, que moleque filha da puta, mano. Você vai fazer o que cada sala? Sala 1, vem Jedun, vem Jedun, sala 1. Você vai fazer o que cada sala? Qual dono aí arrumou aí a sala? Salve, Adriana. Uai, o cara aqui também tá tendo costa. Ah, na moral, mano, é você? É eu mesmo. Parece ser mongoloide, moleque. Você é louco. Que tiro, parça. Faz. Obrigado, agradeço. Não precisa fazer drama, não, parça. Aqui. Adianta. Não tem uns 5 malucos de boné bop aqui. O bebê fica dando essa pop se. Esses nudos do caralho. Ah, um moleque retardado, cara. Ô, oh, Kaique, esse micro aí, viado. É o Kaique aí, mano. Meu, meu. Headshot. Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot. Se fudeu, mano. Olha o time, mano. Retardado, sai da batalha. Pra que moleque smokando, velho? Meu Deus, cara. Olha lá, tem realmente que tá, vai te pedir. Headshot. Chain headshot. User disconnected from your channel. Ah. Ah, todo mundo de mão, bora. Ah.
mano, olha esse FHzinho. Tá de ramo. Chain headshot. Primeira do dia, mano. Deixa eu me esquentar. Olha isso, cara. O moleque tá de pre-fire, velho. Que moleque patético, mano. Tomar no cu. Tá, tá. Tá bom. O cara tá... Deu... Nossa, mano. Esse cara tá... Olha. Tá muito bom esse Pernambuco. É muito bom, cara. É mito. Aí. É o mundo da tiro. Ah! Ai, meu Deus do céu, velho. O cara tá jogando até flash, mano. Que ânsia, velho. Aí puxaram do alto. Eu, hein. Esse Pernambuco é bom, hein? Meu frag, velho. Ah, e o meu, filho? Deixa eu me esquentar que você vai ver. Ah, 18 barras, tá negativo, tá negativo. Mano, pra que os caras smoke, mano? Ah, mano, eu tenho uma raiva, viado. Você quando ele fica smokando DM, velho. Olha, pinando todo mundo, velho. Vai tomar no cu. Olha. Ah, olha, o cara tá jogando flash, cara! Olha, não pega a bala ainda. Ai, meu Deus do céu. Tá foda, mano. Ah não, gente, sai daí. Ah, já tá. Jogar DM de máscara, mano. Salve a SPX. Que isso? Vai se ferrar, mano. Chain headshot. Chain headshot. Salve Frank Cruz. Ah, o cara tá de preparo. Salve Smith. Vou jogar roubar o pinão, Smith. Você é louco, mano. Ai, meu Deus do céu. Ah, se fudeu, velho. Vai. Não, mano, o Teta tá ligando pra mim pra quê? É o Jeff no aí, mano. Tô modo livre? Tá. Tá louco, Viana? Pera aí. Deixa eu morrer que eu já arrumo. Beleza. Ah, mano, aí, moleque, me deu um demência. E agora? Tá modo livre ainda, viado?
Ah não, mano, moleque dual, velho. User in your channel timed out. Ah, que parado. Ah, mano, vida não, viado. Pode roubar o pin não, viado. Falando com o moleque da live. Você tá divulgado? Não, tô falando com o moleque que tava na live. Nossa senhora, meu XP, 2090, sério, mano. De realmente sai. Ah, tá certo, vai, sargento, filha da puta. Cabo fudido. A bala não pega no moleque, velho. CKN Dark. É, eu sei que tá tendo evento, Smith, mas eu gosto de jogar robô up não, velho. Não, mano, agora eu jogava, ficava jogando robô up não, velho. Meu Deus, cara, moleque caga em mim, velho. Que é mongol, velho. Certo.
Tá me chamando? O moleque é doente, cara. Ah não, mano. Não, tem que ser banido mesmo esse Bronx, velho. É banido mesmo, fudido. Quer jogar de dó, vamos jogar de dó. Ainda não matei o caralho, mano. Tá de tiração, velho. Ah, tomar no cu, todo mundo tá de dó nessa porra. Tem 4 malucos de dó no seu time aí, velho. Tomar no cu. Tá sem dual essa porra, essa sala, mas é tudo de dual. Mata, cara, coloca dó e mata. Ah, mano, moleque defeca, cara. Olha. Dream tá muito zoada, velho. Certo.
team win. Individual. User joined your channel. Cadê o Xena? Ô Will. Manda mensagem pro Xena lá pra nós jogar um CF. Manda mensagem pro Xena pra nós jogar um CF. Qual é Israel Santos? Mandei. Eu amo você sem massagem. Eu quero você, meu amor. Ô, Will. Will. Jeffinha, a mina me respondeu lá, velho. Ô, Will. Lá. Comenta alguma parada lá na live lá, viado. Ô, cacete, uma DM lá. Ei, Jeffy. Oi. Fala aí, Kaique. Fala aí, viado. Nada, não esquece, esquece, esquece. Eu não ia falar com a mina do cara que respondeu no meio da live, né, mano? A mina do cara? Ô. É outro bando. Tô vendo a Shein jogando que é mais da hora. Você comentou lá, Will, alguma coisa lá? Vê se você já tá com o moderador. Thank you.
Caralho, eu cheguei macetando os cara. Ah. Tá bom. Porra, o time não avança também, quer fuder, caralho. O time não avança uma, velho. Vai se fuder, olha aí, ó. Time ruim do caralho.
Salve das Nibulous. Caga! Mission success. Okay, let's go. Cê é bom, hein, mano? Bomb has been planted. Tá bom. Mission fail. All right, let's move out. User joined your channel. E aí, galerinha? Oi, xixi. Viado, eu tô desde de 9 da manhã arrumando meu quarto até agora, velho. Tá, porra! É porque tinha um guarda-roupa gigante aqui, tomara, velho. Aí eu tive que desmontar ele todo de peça por peça, mano. Com a chave de fenda ruim. Minha mão, meu braço tá do que, mano? Trabalho que deu. Se a pergunta do na disc forma, não a puta, tá, boa, tá. Tá bom, Bruno. Toma. Mission success. Era do dia, eu sei agora.
Tia, minha net hoje tá caindo toda hora. O que que é? Ah, meu Deus, cara. Colete, xi. Caralho, ganhamos a chat. É. Comendava ali mais que um presente. Missão dada é cumprido 5x7 inteligente. Sempre porque eu tô ficando a música do MC Orei antiga. Ah, é, me dá clambiada, tava jogando um mongoloides. User in your channel timed out. Tá bem-vindo ao Brasil. Tranquilo, tá maneiro. Fazendo live, Shane. User entered your channel. Mission success. Cada um sabe o risco, corre todo dia nessa vida, né? Mole que o bagulho não deve tomar, que tu morre. Oi. Onde tá jogando CS com os caras, né? Aí, mano, entrou lá uma vez, eu de algo. Entrou quatro malucos, estuprado. Falei, já é. Segunda vez, mano. Me estupraram de novo, mano. A terceira eu puxei uma 12. Acabou. Nem entrava. Bomb has been planted. Esse mouse aqui, mano, é o capeta pra dar CS. Acho que eu vou querer parecer macro esse mousezinho. É. A bolinha dele é alta. Você falou que era baixa, caralho? É porque eu não tinha acostumado ainda. Papo sem fim, não tem não. Também tá aqui, não defende, irmão. Pô, ô moleque, tão ver se entende, velho. Ai! Tem outro lado. Seria bom, hein? Tá tecado, velho. Capeta, mano, toma réu, toma dois tiros. Vai tomar no cu. Olha lá, morre, Satanás. Morre, Satanás. Capeta. Prego. Descer, descer rápido. Ah, você vai vir aí então, né? Thank you.
essa bomba. Bomb has been planted. Headshot. Mission success. Okay, let's go. Quando avistar um gringo, eu falo puta que pariu. Jogo o pistolão na cara. Seja bem-vindo ao Brasil. Isso é Rio de Janeiro. Tá tranquilo, tá maneiro. Headshot. 5-7 inteligente é nós, comando vermelho. Ah, o moleque vem atrasado pro A, cara. O moleque é muito horrível, mano. Caralho. Lenda BR, moleque retardado do caralho, mano. Tá tranquilo, tá maneiro. Capeta de moleque lixo, mano. Porra, Smith. Comprar um PC, mano. Mano, o moleque tá off, cara. Abre VOD esse doente aí, velho. Que abrir VOD pro moleque desse. Até quita. Ele se sentiu envergonhado. Caralho! Oi! Essa galera pra aprender a parar de jogar de gordão. Tem personagem mais não, Kaique? Ué? Tem personagem não? Tem, eu tô guardando dinheiro. Você tá econômico então? Econômico, tô no modo econômico hoje. Maneco! Ah, olha isso, cara. Ah, mano, tem que defecar em mim mesmo, velho. Tem B, 2B. Ah, vai tomar, mano. Se foi na direção da granada, cara. Não sabe o que fazer, ela veio girando. Tá no, tá no meio. Meio. Dá pra. CT, vai CT. Tá pra baixo. No meio. Tá meio. Tem que arrumar um PC, mano. Tem que arrumar um PC? O moleque aqui da live. Mission fail. Sua casa? Tá na live? Quem? O moleque tá comentando na live. Ah, aquele PC com coisa comprar um monstro, hein, mano? Achei que o Jeff só prestava esse serviço a mim. Sabia, cara. Ah, vai tomar no cu, mano. O moleque tá de helmet, cara. Filha da puta, mano. Vai tomar no cu, mano. Não vai se fuder, mano. Tanto de cara em cima de mim, velho. Olha isso. Sai daí, cara, que doente, mano. O que eu fiz, meu amigo?
cara tá na base. Não, cara, você tem problema, velho. O cara tá na base. Mirando B de sniper. A joga do tenente. Boa. Realmente. Eu parece que eu tenho que ter um homem. Não, não sei que horas, não sei que horas são. Caralho, 5 horas. Quanto custa o que, Smith? Bomb has been planted. Onde o moleque tá escondido? A 36 HP. Red team win. Yeah, well. Já vou comer um bagulho que tá melhor, não sei se começar a jogar. Já volto. Bacana. Acho uma DM da hora, essa porra de PB lixo do caralho, tira. Mano, cu, mano. Depende, mano, tem vários... Você tem que ver a sua memória, mano, depende. DDR2, DDR3, mano. Expressão diferente, velho. Ah, mano, meu Deus, cara. Olha que lagarto que nem um Batman. Ah, puta que pariu, mano. Jogar CF, Devin? Não tem nenhum, os mais tá off, cara. O Will tá off, saiu. Vou comer aqui já, vem. Vai sair lá. Tentando que instalar o espírito do gráfico. Chain headshot! Chain headshot! O que você tá fazendo, Will? Tô instalando o Chain headshot! Eu erro o gráfico aqui. Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot. Salve, João. Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot. Deixa eu ver. Tem que pegar o modelo da sua placa, mano, e jogar na internet, velho.
Ah, que Taros, cara, meu Deus. Esse cara é muito ruim. Mano, Ismael, acho que primeiro, olha lá, esse cara aqui tu. Primeiro normal, livre 5, sala. Primeiro normal, livre. Cara, não sei agora, viado. Pesquisa o nome aí, velho. Não sei que servidor é esse aqui, não, mano. Eu acho que é primeiro normal, livre 10, sala 20, eu acho. Vamos, cadê essa calma, o cara, velho? Você é louco. Ah, cagou. Não, mano. É de memória. Você tem que pesquisar na net. Ver na sua placa mãe o modelo dela jogando na net. Ver qual que DDR é a sua placa. Ou se seu PC liga, você. Pera aí. Você pode fazer assim também, procura um vídeo no YouTube e escreve assim, como descobrir a memória DDR2 e DDR3. Ah, acaba a bala. Ah, meu Deus, cara. Headshot. Chain headshot. Primeiro Ismael, vai lá. Double kill. Que isso? Que dano. Um GG Paradise. Paradise. Headshot. Chain headshot. Ah, vai tomar no cu. Toda hora esse moleque de P90 tá ali, velho.
porra. Caralho! Ah, porra! Porra! Tem, mano, tem que baixar programa. Caralho, quando ele já caiu 3. Firmeza, veio aí, mano. Grava no Facebook, eu não sei como faz não, velho. Não sei como faz no Facebook não. Não sabe como faz? Não. Caralho, velho. Esse moleque da P90, essa mira é feca, mano. Pô, 41. Double kill. Olha o outro, tá travando, velho. Nossa, um balão do caralho. Você tá de onde? Ah, tá aí. Que? Não, eu te mostrei uma bugada ali, mas ele tá usando.
Olha isso, mano. Ele tá travando, velho. Que nem um bot. Blue team, win. Chegar o baú, porque é que tem vergonha não, porra? Tô vendo de dinheiro, velho. Hã? Vendo de dinheiro na conta. Salve, Ubi Live. Faltou 2% pra meu pau, acho. Falta 10%. Caralho, mano, seu mico cheio demais, viado. Vou pegar uma outra. Tem mesmo, cara. Caraca, o cara já tá aqui, filho da puta. Salve, sorry. Ah, salve não. Caralho. Mandou salve pro sorry. User joined your channel. Que? Não entendi nada, viado. Sua voz tá muito baixa, viado. Aumenta essa porra aí. Tem. Sua voz tá baixa, cara. Aqui. Fala. Que aumenta aí, cara.
Mano, o Kaique tá entendendo, esse cara que não usa fone pra nada. Tá, vai, fala. Mano, eu vou te passar uma receita pra tu fazer, mano. Primeira. É um café, café cremoso, tá ligado? Tu esquenta o leite depois e coloca aquela misturinha, mano. Ficou muito bom, cara. Caralho, o cara não é. Ah, mano, vai tomar no cu, velho. Melhor ficar por aqui no comprado. Tá porra! Ah, o Paradise tá cagando já em mim, velho. Fala aí, salve Lucas Araújo. Fala aí, Smith. Agora você tem que procurar uma memória no mercado. Procura no Mercado Livre, mano. Ou na Kabum. DDR2 pra comprar. Memória DDR2. Já era. Ah, mano. Mano, eu preciso doente, cara. Ah, tá bom, mano. Moleque cagando, velho. Ah, de capeta. Ah, você lembra, o moleque tá defecando em mim, mano. Ah, velho. Headshot. Certinho, mano. Essa DM não tô conseguindo matar essa porra, mano. Olha isso, só mongoloide, velho. Mano, esse experience quando quer subir o computador, ele fode, hein, mano. Pelo amor de Deus.
Olha isso, cara. Só tem mongoloide aqui nessa sala, cara. Puta que pariu, mano. Olha isso. Vai tomar no cu, mano. Olha aí, ó. Os moleques não põem a cara, mano. Só fica de escondido no pre-fire, velho. Ah, se fuder, mano. Sala escrota do caralho. Tá demi escrota, velho. Chain headshot. Triple kill. Chain killer headshot. Ah, eu tô pinando todo mundo também. Ah, vai se fuder, pinei o moleque parado, cara. Red team, win. Ah, na moral, só se tem. Ai, ai, viu? Depende do cara que você for comprar, mano. Você tem que olhar quantas vezes do cara tem no Mercado Livre? Se é aprovado, vê os comentários. Vê os comentários. Sério, mano. Só mongol, mano. Tá bom. Headshot. Mas tem problema jogar de dual, na moral. Chain headshot. Chain headshot.
headshot. Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot. Chain killer. Double kill. Headshot. Headshot. Ah, mano. Mano, pá doente, velho. Cara, virou costa, cara. Acabou a porra da bala. Ai, Nubinho, filha da puta, mano. Essa porra de arma cagada do caralho. Ai, eu tô falando, velho. Nubinho cagado do caralho.
Esse Zakura é muito filha da puta, mano. Caga, mano. O cara me atrapalha, cara. Sai daí, ô filha da puta. Olha isso. Blue team, win. Muito ruim. Acabar já. User in your channel timed out. Que? É, cadê o Xenon pra não jogar um CF, viado? Been planted. User bomb defused. Win. Salve, Banks. Tell me.
dizer que tá fazendo um rango, né? Tomar um banho aqui primeiro. Ah, vai se fuder, moleque, tá de dual, cara. Filha da puta. É muito mongol, mano. Toma, na lata. Tomar um banho aqui com a Tchernu, né? Vai lá, velho. Bomb has been planted. Bomb defused. Mission success. Okay, let's go. Que é? Chain headshot. Mission success. Okay, let's go. Bomb has been planted. Bomb defused. Mission success. Okay, let's go.
Ah, avançou. Mission fail. All right, let's move out. Headshot. Puta que pariu, moleque ruim do caralho, se escondendo. Success. Okay, let's go. Headshot. Bomb has been planted. Headshot. Chain headshot. User joined your channel. Bomb defused. Mission success. All right, let's move out. Ah!
Mission success. Okay, let's go. Headshot. Blue team, win.